A dica aqui agora é importantíssima, sobretudo para quem está planejando fazer obra em casa. Sabe aquele antigo sonho de ter mais um cômodo ali, daquela dividida? Então, pode estar muito mais perto da realidade usando um material que já é muito comum, mas tem gente que ainda não conhece, a gente vai te apresentar agora. É só ter um drywall, que é uma mão na roda, sem precisar quebrar nada. Para explicar direitinho essas vantagens e desvantagens, a gente está aqui com a engenheira civil Isa Valadão, mais uma vez de casa, bem-vinda. Bom dia, obrigada. Estou falando, estamos vendendo aqui o drywall como uma solução mágica, bacana, mas vamos do início. Tem muita gente, ouve falar drywall, fala, ah, deve ser coisa importada, não sei o que. O que é o drywall, Isa? Drywall significa parede seca. Sim, traduzindo. Traduzindo, parede, né? Seca. É uma parede que já é uma placa de gesso, uhum, prensado, uhum, que vem já pronta de fábrica, uhum, e você consegue montar uma parede, uma estrutura de parede dentro da sua casa, assim, rapidinho, sem fazer sujeira. O que é, sem fazer sujeira, que é maravilhoso, sobretudo quando a gente fala, uhum, em obra. Agora, se você quer dividir, qual a melhor maneira de usar ele dentro de casa? Eu posso construir com ele? Não, é só para divisórias. Não, ele não tem essa função estrutural para construção. Boa. Ele é para divisão de paredes internas. Uhum. Eu posso mostrar aqui? Por favor, vamos lá. A gente montou essa estrutura aqui, uhum, que é a parede do jeito que ela fica dentro da casa. Sim. Né? Tem essa parte de metal, que isso daqui é a estrutura de aço galvanizado. Me ajuda aqui, a gente está mostrando uma placa, então, de... A gente está mostrando a estrutura de drywall. Okay. A placa que você compra lá na loja, uhum, é só essa partezinha de fora aqui. Isso tá? Aqui, tá. Para você entender melhor, vamos falar que isso aqui é um sanduíche. Boa. E a placa de gesso é o pão do sanduíche. Uhum. Então, você tem um na frente, uhum, e uma outra aqui no fundo, atrás. Tá certo. Tá? Agora e tô... essa estrutura aqui monta esse sanduíche. Ela que é a função estrutural de segurar o peso, uhum, e tal, é ela. Tá bom. Né? E a gente tem o recheio. Eu tava interessado no recheio, esqueci de perguntar. Isso é uma manta, é parece, uma, né? É uma manta que ela tem a função de isolamento térmico e acústico, uhum, tá? Ela é opcional. Você pode deixar vazio, igual tá aqui na parte de cima, uhum, porque o ar, ele também é um isolante térmico e acústico. Então, se você precisar de um isolamento pequeno, você deixa ele, senão já usa essa manta que é mais resistente. Pois, e eu consigo mesmo isolar, assim, é claro que eu não tenho um 100% de isolamento, não, mas um barulho maior, se eu ligar um aspirador na sua sala. Exatamente. O aspirador de pó é um barulho super inconveniente dentro de casa, uhum, né? Então, colocar essa manta dentro dessa estrutura equivale você abafar o som do aspirador de pó. É uma das vantagens, uhum, da placa de drywall, né? De fazer a parede com drywall. Você começou bem. Vamos para as outras vantagens. Por que que eu devo escolher, então, o drywall? Então, o drywall, na hora que eu faço a obra, uhum, eu elimino a parte de bagunça, de sujeira, de geração de resíduo, uhum, dentro da obra, que isso também custa para mandar para fora. A poeira é chatíssima pra gente, pra nossa saúde. É. Você tem o custo do entulho, que depois você vai ter que se livrar. Exatamente. Né? Então, você já corta isso tudo. Boa. O que sobrar, você consegue reaproveitar e reciclar. Uhum. Né? O gesso hoje já tem tecnologia para, claro, reciclagem. Então, claro, ele acaba ficando até ecológico um pouquinho. Né? Ok. A estrutura é leve. A estrutura é bem mais leve quando comparada principalmente à alvenaria, que são os tijolos, né? Cimento e tudo, é tudo pesado. Ele fica mais leve. É leve porque é gesso, né? É gesso. Uhum. O gesso tem, né, é mais leve. E aí eu economizo na fundação da minha casa. Como assim? Não fica tão pesado, é isso? É, porque o peso total da casa, a gente chama de peso próprio, uhum, da estrutura, uhum, ele é descarregado no solo através da fundação. A fundação que sustenta tudo. Então, se eu tenho um menor peso para a fundação sustentar, sim, eu vou economizar material na hora de fazer a fundação, de concreto. Muito, né, bom. Então, dá uma economia disso também. É uma outra vantagem boa, do gesso. Tá. E por ser mais fininho, o gesso tem a vantagem de diminuir a área útil da parede. Ah, eu ganho na própria planta, ali isso, eu tenho mais espaço. No cômodo. Hã? Às vezes você deixa de colocar um guarda-roupa na parede, falta um pouquinho. É você o ganho ganhou dele. Esse espaço aí. É o ganho do drywall. Isso é muito bacana. Muito bacana. Deixa eu fazer uma pergunta, porque o gesso, assim, parece até meio sem graça. Eu posso revestir esse drywall? Olha, ele aceita todos os revestimentos possíveis.
de uma parede tradicional. Eu posso colocar cerâmica, o porcelanato pesado, o azulejo, aceita só a massa, né, corrida para passar tinta. Ótimo. Que é o que a gente passou aqui embaixo. Uhum. Agora, você está falando só das vantagens e o que, que eu devo tomar cuidado? Você falou que ele é bem resistente, ele aguenta qualquer tipo de revestimento. Mas vai que eu quero colocar uma televisão, uma tela plana aqui super bonita e que eu sei que é pesado. Esse gesso aguenta? Não. Mas tem solução. Como? Né? O gesso, ele não é resistente, não tem essa resistência. Uhum. Só que tá vendo essa estrutura aqui, ó? Sim. Eu consigo fazer um reforço por trás da plaquinha, mas dentro dessa parede. Ok. Entre essa estrutura e essa outra aqui. Eu coloco uma placa aqui do mesmo material. Certo. E ela vai aguentar. Aí seja uma prateleira, uma televisão. É, se quiser colocar uma estante, por exemplo. Uma estante. É. Aí você... O bacana é que você tem que programar antes. Isso. Você tem que saber que aqui, essa parede, esse espaço vai ter uma televisão. Você vai medir uma altura coisa mais direitinho. Tá. É. Se você já tiver a construção e aí decidiu mudar, aí você também favorece porque o gesso é fácil de cortar. Uhum. Então você corta, faz o reforço e depois consegue fazer o remendo fácil. Tá. Só lembrando, é possível pendurar alguma coisa, um gancho pro casaco, uma foto. Aí ele resiste. Tá. Até, eu acho que em torno de uns 8 quilos. É só coisa mais pesada mesmo. Da placa. É. Tá muito bem. Você falou em recortar, eu achei bacana. Por exemplo, se eu uso isso para uma parede que eu sei que passa o encanamento, e aí eu tenho que mexer naquele encanamento, eu preciso tirar o drywall inteiro? Não, também você vai recortar só na parte da instalação do encanamento, mesmo que você vai trocar, né? Depois você consegue colar outra placa de drywall, fazer todo o revestimento conforme estava. Tá ótimo. Isso é legal, né? Agora, uma outra desvantagem do drywall... Diga. É o preço. Um pouquinho mais caro, imagina. Ele é sai mais caro do que... a construção com alvenaria, com tijolo, mas eu acho que compensa por todos os outros ganhos que... Lembra, você não vai gastar entulho com limpeza, com tudo isso, né? Se você construir do zero... Na balança, ainda é melhor. Agora, se você tá numa casa de aluguel, aí quer fazer uma divisória, o drywall é legal, porque depois que você for entregar o apartamento ou a casa... Você tira fácil, dá para reformar. Super bacana. Legal. A gente tá mostrando essa aqui, mostrou o sanduíche e tudo, mas nós separamos aqui alguns tipos de drywall também, começando por esse, que é o básico que a gente mostrou aqui. Tava mostrando esse, né? Eles são separados por cores, né? Essa aqui é a cor básica, né? Que é a placa branca, né? A placa standard, que é chamada no mercado. Uhum. E ela... tem a função genérica, né? Geral, assim, para divisórias internas. Sim. Não tem nenhum reforço, né? E ela é mais barata. Ela é mais barata também, porque é a básica. É a básica. Ela é a placa é em torno de R$28, R$28 a R$30. A gente está falando da placa porque essa é a unidade. Se eu for comprar, eu não compro exatamente por metro quadrado. Não compra por metro, você compra por placa e também por espessura da placa, né? Uhum. É, a branca tem dois tamanhos padrões e uma variação de 4 espessuras diferentes. E aí você vai comprar a espessura de acordo com o isolamento que você quer ter, sim, de acordo com a estrutura da parede que você quer fazer lá do nosso sanduíche. Tá ótimo. Entendeu? Esse verdinho que a gente tá aqui, você falou que as cores dizem um pouco sobre a qualidade dos atributos dessa aqui. Qual é? Isso. Essa daqui verde, ela é resistente à umidade. Uhum. Então eu consigo colocar ela no banheiro, por exemplo. Tá. Perto de uma parede que passa muita umidade, tem vapor ali. Isso, tanto porque o drywall ele pode ser usado tanto na parede quanto também no forro. Uhum, uhum. Né? E aí no banheiro tem lá o vapor do chuveiro. Claro, né? claro. Então é legal você colocar lá no banheiro. Porém, o mais indicado é ainda ter o revestimento com azulejo. Quanto com mais proteção, melhor, né? Eu acho, né? Agora, você falou que ela resiste à umidade. Importante falar. O drywall não serve para áreas externas que estão diretamente sob a ação do tempo, chuva, essa coisa toda. Isso, exatamente. Essa daqui já com esse tratamento é indicado para o banheiro porque a água não fica ali constante, né? Agora, na área externa, se você tem uma chuva muito forte, com vento, aí a coisa muda de figura. Então, ele não é indicado para a área externa. Então, isso aqui para um banheiro, por exemplo. Para o banheiro dá. Ou próximo à parede que você sabe que vai ter umidade. Parede e teto de banheiro, pode colocar ele, é legal. Agora, tem gente que usa muito...
muito o drywall para uma cozinha, onde é justamente o contrário. A gente tem temperaturas altas. É possível você proteger um pouquinho mais o fogo aqui, por exemplo? Isso. Então, é essa placa cor-de-rosa, que já tem um aditivo que vai fazer essa proteção extra, você pode colocar perto do fogão, por exemplo, do forno, sem nenhum problema. Ela vai resistir mais a essa alta temperatura. Lembrando que é sempre assim, assim como ela não é totalmente à prova d'água, então é que também ela não vai pegar fogo, não é? Pega. Ela retarda até a propagação da chama, que é uma característica do gesso. Boa. Resiste mais ao fogo ou uma temperatura muito alta. Isso que é importante. Exatamente. Né? Isa, só mais um detalhe que é bacana, a gente está falando, é super fácil, é bacana, é solução para sua casa. Fala, então vou lá, vou comprar e vou instalar. Sozinho. Olha, a gente recomenda é que realmente busque um profissional mais capacitado, especializado, porque as placas, você vai variar o tamanho das placas, porque também varia a altura, né, da estrutura. Claro. E aí você vai ter um encontro dessas placas. Você coloca, tá vendo que a gente tem a marca aqui do parafusinho? Ah, isso é importante. Eu posso esconder esse parafuso aqui? Lá que eu coloco, no nosso por exemplo. Sistema, ali, ele tá escondidinho. Você tem um detalhe ali. Não sei se eles conseguem mostrar. A gente deixou um com a massa ali que passou, né? E o outro de propósito, só lixadinho. Então você consegue passar a massa. Fica lisinho. Depois você lixa e aí cobriu. Agora, quando eu tenho um encontro de uma placa e outra, existe uma fitinha também que se coloca para dar um acabamento. Porque na hora que você quer fazer uma reforma, você quer o ambiente mais bonito, você, né? Você quer ele limpinho, e bonito. E aí se ficar aparecendo, né, o prego, se ficar aparecendo lá a junção das placas, não vai ser e legal, e aí essa, né, assistência especializada é importante nesse momento. Super legal, adoramos saber tudo isso. E só lembrando mais uma vez que é importante. Cuidado com as áreas externas. Mas cuidado não. Não é indicado para a área externa. Um pouco de umidade, usa essa aqui. Um pouco de calor, usa essa aqui. Senão vai no normal e a solução está feita. Isso aí. Isa, super obrigado pelas dicas. Você agora já sabe um pouquinho mais sobre o drywall também.